Com o meu grande amigo
Baiano, Mestre Danilo, Mestre Suélio, Grande Índio, né? Então, vai agradecimento aí para toda a equipe do Dragon Fight, aos meus amigos, ao Roger, ao pai do Roger, que me ajuda na preparação física. Muito obrigado, galera. Conta comigo, minha família, minha esposa, meus filhos. Aí, é nosso. Diego Tubarão,